Fala pessoal, beleza? Me chamo Matheus, sou profissional de educação física, fundador aqui do canal Força Troll, e hoje é dia de sangue, gritaria e peso pesado. Hoje é dia de falar sobre o método conjugado da Westside. Então, se tu já gostou do tema, então deixa teu like, a tua inscrição, ativa o sino de notificações para saber sempre quando tiver vídeo novo, porque aqui toda semana conteúdo de muita qualidade sobre um treinamento de força, powerlifting, strong e halterofilismo, sempre trazendo informações de maneira honesta. E também aproveita e vai lá no Instagram e siga @focustutral, que é o perfil oficial aqui do canal. Lá eu sempre notifico quando tem vídeos novos, sempre trazendo links diretos. Então, siga lá também. Então, sem mais enrolações, vamos ao que interessa. Assim, é interessante que eu não conhecia o Westside em meios de powerlifting ou conhecendo algum atleta que entendia ou sabia do método, mas sim dentro de uma dissertação de mestrado que eu acabei encontrando, onde o autor tinha usado alguns programas de treinamento ali e analisado cientificamente. E um desses programas era justamente o método conjugado da Westside Barbell, criado por Louis Simmons. E a partir disso eu comecei a pesquisar um pouco mais sobre isso, e aí vi que realmente era uma coisa muito diferente, né? Um modo de treinamento específico de powerlifting muito diferente do que nós vemos por aí, e vi o jeitão, né, do Louis Simmons e a forma com que é treinado dentro da academia Westside. E quem não conhece a Westside Barbell é uma academia lá dos Estados Unidos que não entra qualquer um, não é uma academia comercial. Lá tu só entra se tu for aprovado por Louis Simmons. Ele tem que ir com a tua cara. Isso significa que tu tem que ser muito forte, um atleta avançado, ou então assim, ter uma genética com uma prospecção absurda, porque ele só coleta os melhores com potencial altíssimo para poder treinar dentro da metodologia método conjugado. E só, tu não vai lá para treinar o que tu quiser, é só treinar com método conjugado, tudo sob a supervisão do próprio Louis Simmons. Tudo que for feito lá tem que ter aprovação dele. Então, assim, é curioso, porque o método conjugado, que eu vou falar daqui a pouco, ele é bem variado, mas por causa desse jeito da Westside, ele acaba sendo muito restrito, porque tudo deve ser feito de acordo com a autorização do seu criador. O método conjugado, ele normalmente vai ter os seguintes conceitos de esforço máximo, esforço repetido e esforço dinâmico. O esforço máximo, ele consiste basicamente em fazer treinos com peso acima de 90% da força máxima, normalmente 1 a 3 repetições, mas realmente o que nós vamos ver é 1 RM toda semana. O esforço repetido, ele é basicamente bodybuilding, né? Exercícios um pouco mais isolados, um caminhão de repetições. E o método esforço dinâmico são exercícios com aceleração muito rápida da barra, normalmente utilizando correntes e principalmente bandas elásticas. E são 4 dias semanais, sendo 2 deles destinados a esforço máximo, 2 dias a esforço dinâmico. 1 dia de esforço máximo destinado a agachamento e deadlift, 1 dia para supino. E a mesma coisa aqui no esforço dinâmico. Agachamento e deadlift, e o segundo dia, supino. E depois os acessórios, né, do esforço repetido nos 4 dias. E outra coisa muito particular do método conjugado é a não utilização de exercícios competitivos nos treinos. Louis Simmons prefere usá-los só na competição. Nos treinos, ele utiliza o que ele chama de exercícios especiais, que são variações desses exercícios básicos, exercícios competitivos, dentro de uma rotação. São vários que são utilizados dentro de uma rotação. Por exemplo, na primeira semana, good morning, na segunda, agachamento com barra safely, na quarta, hack pull, e na quinta, agachamento na caixa, por exemplo, e assim por diante. E no método de esforço dinâmico, ele utiliza algo que ele chama de pendulum wave, que na realidade são ciclos trissemanais, que utiliza ali de 50% a 70% da força máxima na barra, adiciona mais bandas elásticas, e aí tem uma progressão da tensão nessas bandas elásticas e progride de ciclo para ciclo, dessas 3 semanas, é claro. E os exercícios que são utilizados no esforço repetido, eles devem atentar a pontos fracos teus. Por exemplo, se teu ponto fraco é a finalização do supino, o que é muito pelo tríceps, então os exercícios acessórios do método repetido devem atentar muito ali a exercício isolado de tríceps. Louis Simmons não é muito adepto à ideia de priorização, de começar com um volume mais alto e ir reduzindo ao longo do tempo, e há uma relação inversa com a intensidade, né? Começando mais baixa e aumentando ao longo do tempo. Porque ele acredita que, com o passar do tempo, o atleta vai perdendo preparação física, vai perdendo aptidão física. Ele não quer isso. Ele quer que o atleta esteja pronto para competir o ano todo. Então, basicamente, o método conjugado ele funciona desse jeito. 4 dias, 2 dias de esforço máximo, 2 dias de esforço dinâmico, esforço repetido nos 4 dias, e assim vai até a competição. O que eu tenho a dizer sobre esse método conjugado? É interessante, sim, que a maioria das pessoas, inclusive eu até pouco tempo atrás, tem aquela ideia na cabeça que Louis Simmons criou esse método pensando no powerlifting equipado. Mas não foi por causa disso, não. Na realidade, foi criado por uma questão pessoal. Ele estava brigando ali com algumas lesões, o cara fraturou vértebras, fraturou patela, entre outras coisas.
Então ele acabou tentando buscar coisas diferentes. E ele acabou se deparando com a literatura do leste europeu, principalmente o professor Yuri Verkhonshansky, e também uma pitada ali do método búlgaro. Encontrou esses conceitos de esforço dinâmico, esforço repetido, esforço máximo. E aí montou, tentou usar isso dentro do powerlifting. E voilà, método conjugado criado. E assim, se nós olharmos bem, faz muito sentido o método. Tem fundamento, porque se nós observarmos o que mais influencia na produção de força máxima do ser humano é a inervação neural, né? A quantidade de unidades motores que nós recrutamos, e nós recrutamos o máximo quando nós fazemos um esforço máximo. Então o método de esforço máximo se atenta bem a isso. A taxa de produção de força, que é a taxa de informação que é passada do sistema nervoso para o tecido muscular, o método de esforço dinâmico se atenta disso, e também a quantidade de proteínas contráteis aumentada aumenta nosso potencial de gerar força, que no caso é a hipertrofia, e o método de esforço repetitivo a se atenta a isso também. O método conjugado, quando bem entendido, ele pode ser útil. Por exemplo, vamos aqui colocar 4 dias na semana, como é o caso que é utilizado lá na Westside. 2 dias destinados mais pesados, os powerlifts, né, agachamentos, pin, deadlift, e também um local de desenvolvimento, e 2 dias de exercícios com natureza mais explosiva, arranco, arremesso, as variações, um dia de halterofilismo. E aí, nós pegamos aqui os dias pesados. E vamos pegar especificamente o agachamento. Nós vamos fazer ciclos trissemanais. Primeira semana, agachamento barra alta. Segunda semana, agachamento barra baixa, com pausa. E o terceiro dia, agachamento barra baixa regular. Nós trabalhamos com uma intensidade em cada uma dessas semanas. Claro, não necessariamente precisa ser aquela intensidade lá preconizada pelo Louis Simmons, né? De 1 a 3 repetições, mais de 90% da força máxima. Vai ser de acordo com o seu objetivo, mas alta intensidade. Ou então, a mesma intensidade relativa, porque se nós observarmos esse sequenciamento de exercícios, nós vamos perceber que há uma tendência que o peso absoluto ele seja maior a cada semana. E aí, nós estabelecemos recordes em cada uma das 3 semanas. E aí, no próximo ciclo de 3 semanas, nós fazemos os mesmos exercícios, só que tentando bater o desempenho anterior. Então, nós utilizamos exercícios básicos, pequenas variações que têm uma grande transferência para o exercício principal, sem ficar usando muitas bandas elásticas, correntes, barras especiais, de maneira mais básica, mais simples, mas utilizando a mesma ideia do método conjugado. O próprio inglês Eddie Hall, ele usava mais ou menos esse conceito de alternar dias pesados de deadlift com umas versões mais leves de deadlift, o que ele chamava de speed pull, que ele procurava mais acelerar mais a barra, mas sem utilizar correntes, bandas elásticas, essas coisas. Então, também uma ideia semelhante. Então, assim, para atletas avançados, intermediários, quase avançados no mínimo, pode ser uma boa, se tu entender um conceito, tu aplicar essas ideias do método conjugado. Agora, se for tentar realmente fazer exatamente como o Louis Simmons prega, aí não é uma boa, por causa que é para um nicho muito específico, atletas extremamente avançados, fortes, grandes ou com uma genética extremamente abençoada, que praticamente se banha em esteroides e que combina mais com powerlifting equipado. E aí, qual a porcentagem da população que treina que se encaixa nesse perfil? Isso aqui, né? Então, não é muito adequado para a imensa maioria das pessoas, só para esse nicho muito específico. Que, vamos falar a verdade, Louis Simmons não preocupou com população em geral. Ele procurou realmente essa galera, é um nicho muito específico. Ele queria que os membros da sua academia dominassem os recordes mundiais. É por isso que o Louis Simmons criou o Westside. E assim, concordando ou não com suas metodologias, nós temos que reconhecer que ele foi um cara bem inteligente. E assim, eu recomendo fortemente que tu veja o documentário Westside Contra o Mundo, que lá conta bem a história, como foi realmente construída essa metodologia, a atmosfera. Lá tá muito melhor contado do que eu poderia contar aqui. Então, realmente, eu recomendo que veja. E aí vem uma questão muito interessante. O que vai ser da Westside a partir de agora? Porque, infelizmente, há pouco tempo, o Louis Simmons acabou falecendo aos 74 anos. E eu nunca vi nenhuma academia que é tão personificada, tão centrada, tão dependente até de uma pessoa como a Westside é com o Louis Simmons. E na realidade ele quis que fosse desse jeito, né? Então não se sabe o que vai ser da Westside a partir de agora com seu falecimento. Agora, sua metodologia, não, método conjugado, isso aí vai ser pra sempre. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixem um like, compartilhem, se inscrevam no canal. Seja esforço em tudo que fizeres e até a próxima. Valeu!